Fala aí, galera, aqui quem fala o Void. Estamos de volta com mais um episódio. Vamos jogar Total War Chicken 2. E para quem não se lembra, o que aconteceu aqui no episódio passado foram que esses caras aí, eu acho que os Rojo, eles começaram aí a avançar nos meus aliados, né? Os meus vassalos de Magal. Mas eu tinha um exército na moita, né? Esperando eles. Então, essa aqui é a batalha, né? Que vamos começar. A ideia vai ser colocar o pessoal que tem mais moral para lutar sozinho, né? Você tem que manter uma babá, que é o general do lado, né? E aí a gente vai vindo por trás com eles, e ali do outro lado a gente mete bala, mete flecha e tudo mais. Se eles chegarem perto, os Ashigaru que não lutam muito bem sem general, eles defendem os arqueiros, certo? Também temos um rifle aqui, vou usar ele aqui, ó, logo logo. Eu boto aí os rifles aí na frente, e vocês, né, comecem a andar aí. Aliás, eles estão vindo aqui pra cima? Estão vindo, né? Vamos ter que ver aí como que vai ser. Aumenta aí o passo, né, velocidade, vocês podem andar escondidos. Vem pra cá. Como é que tá aí? Tá, vai lá, bom samurai. Taca aqui. Taca aqui também. Taca aí, caceta. Vai. Não, você vai um pouco mais pra lá. Tá. Não tá aí. E olha, X9, não sei o quê. Ó, aqueles, né, estão vindo pra cima. Vem com os arqueiros pra cá. Vocês fazem peel-wall, vai andando aí pra frente. Né? Como é que tá aí os ninjas? Ninja atacado, caceta. Foge, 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 foge. Fica aí levando pancada, não. Né? Tá. A bomba somada aí, ó, os ataques e tudo mais estão fazendo eles, né, ficarem com medo. Mas eu perdi alguns ninjas aqui meio que à toa. E a fumaceira também não ajuda, né? Não tô vendo nada. Beleza, como é que tá aí? As flechadas estão funcionando. Muito boas, aí tem os mosquiteiros também conseguindo atirar, legal. Aqui eles estão lutando ainda. Vai lá. Aliás, taca a bomba ali em cima, viu? Não é aqui embaixo só não. Vou atacar ali em cima. Tá cheio de gente, olha. Também os caras fugindo. Aí. Tá arregaçando. Bomba, bomba, bomba. Nossa, arregaça. Joga ali atrás, ó. Lá atrás é mais forte ainda. Nossa, tela toda tremendo. Os caras querendo fugir ali. Ó, os bombardeios aqui, pega eles. Deixar eles batendo vocês, meu. Né? Aí, bomba. Mais bomba. Aí. Seguinte. Vai pra vocês aqui pra cima. Vocês também pegam os caras aí. Né? Aliás, espalha bastante os ninjas. Vai lá. Vamos ver aí na fumaça. Aliás, espera aí. Antes de ir. Vai, solta aí. Bomba cegante. Tá. Agora eles estão cegos. Vai pra cima. Vocês me cegaram também, né? Esperto pra caralho, mas tudo bem. Vai lá pra cima. Nossa, cegaram eles também? Ou foi outra pessoa que cegou? Vai saber. Aí, os caras aí metendo bala nos fujões. Vai, pega aí os fujões. Como é que tá aí? General, pode fazer alguma coisa? Pode pegar ali uns caras, né? Não tem tanta gente sobrevivendo. Muita gente aí morreu, né? De cara. De cara no chão. Tem bastante bom samurai aqui. Bom samurai era bom matar. Antes que, né, pra não ter que lidar com eles de novo depois. Então vai picoteando aí. Vai pô, pô, pô. Deixando aí um rastro de corpos pra trás. Muito legal. Vai dar um. Não é o Warcry, né? Cadê vocês? Warcry, se não me engano, diminuiu a velocidade dos caras. Aí. Parece que funcionou. Bom, deu o que tinha que dar. Vamos pro campo de batalha. Pro mapa estratégico. Voltamos aqui, perdemos algumas unidades, né? Matamos bastante. Talvez pudesse ter perdido mais, mas tudo bem. Fizemos o cara fugir aí. Mori tá vindo com dois exércitos gigantes aí. Tem que ficar de olho nessa zoeira. Eu acho que eu tenho que ficar na defensiva mesmo. Tokugawa tá descendo ali. Ah, lá vem. Lá vem. Com certeza vão matar meus agentes. E aí? Diz que não. Agora tem esses Mitsuki safado ainda pra tentar. Nossa, tem três. Mesmo matando os caras, não vai rolar tão fácil assim, não. E aí, o que aconteceu? Se matou.
Legal. Que mais? Aí, perdi. Perdi também. Caceta. Agora acho que só cabe. Oxi. Yoshi. Será que eles vão atacar a gente? Não. Ah, não, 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 não,
pousar ali num turno só. Vamos fazer isso? Pegar um cara aí. Tipo, todo mundo. Cancela aqui o reparo. Todo mundo vai sair, menos o Zezinho, né? Menos o Zezinho. Então vocês saem aí, tá? O Zezinho está com o exército inteiro, né? Então o Zezinho vai trazer aqui. Ou, levou o exército. Aí depois o Zezinho vai voltar e vocês podem voltar aqui para se reparar. Tá? Ótimo! Como é que tá aqui? Parado, né? Queria outra de São Paulo. E aí? Posso ficar aqui de guarda? Fica de guarda, então. Tono Gomereo. E aqui? Aqui vocês estão de boa, né? Então manda aí pra esse lado. Mas vocês ficam de guarda aqui nessa região geral. Se bem que tem esses caras aqui, né? Podia mandar eles mais pra cima. Tá, você fica aqui do lado, né? Esse é o reforço do cara aí, do o chegado dos mano. Detectado, falando em ninjas, eu talvez precise treinar mais uma galera. Agentes, recruitment, não dá. E monge, dá pra fazer mais um? Dá pra fazer mais um, então. Pode fazer mais um. Manda mais exército pra lá. Mais exército não, mais agente pra lá. Você também, cara. Cadê o mongezinho aqui atrás? Você também vai lá pra cima. Místico. Ótimo pra converter personagens. E, né, só pra andar aí mais rápido. Se bem que não sei se ele conta mais rápido quando ele tá sozinho. Ou se só conta quando ele tá, né, com exércitos. Vou pegar esses safados aí. Pô, acabou. E aí, com que sobreviveram, vamos em direção aí à Suruga. Construções. Carga, tal. Trade port. E aí? Recruitment. Não. Construction. Continua. O que mais? Military port? Talvez. Eu acho que custa uma graninha pesada, né? Não é muito barato, não. Os aliados. Aliado. Fazer umas coisas. Tem toda a condição de criar um bom exército. Legal. Então, faz favor, crie. Você é um monge. Monge aqui também parado. Tem um ninja aqui, que eu acho que ele tá zoado. Agora ele voltou aí para o serviço. Mas por que ele não vai? Não era aqui? Ué, cadê o ninja? Ah, eu acho que ele está ferido ainda, né? Então ele não, ele existe, mas ele não é utilizável ainda, tá? Fazer uma revolta aqui embaixo. Paiô! Temos mais um monge. Esse monge aqui pode converter o ninja? Pouco provável. Mas é, não é, era pra ser pouco provável, mas 72% não é difícil falar que é pouco provável, né? Tá, tem esse ninja aqui. Tem e não tem, né? Ele tá, acho que, ferido. Tem esse aqui. Esse aqui tem. Esse aqui pode mandar lá pra frente, pra ver se ele explora. Tá. Monge também tá ferido, né? Não tá em combate nem nada. Temos mais um ninja aqui. Será que ele encontrou o exército dos caras? Nada, né? Show nada. Certo. E aí, será que tá bom? Bom não tá, né? Mas vamos ver aí o que acontece no próximo turno. Galerinha subindo. Galerinha navegando. Galerinha parando. E aí vai começar a patifaria. Aí, resistiu. Vai, tiozinho. Aí, mais um tiozinho pra encher o saco. Aê, boa, monjão. Vai, criatura. O que tá acontecendo aí? Tá invisível. Deve ser um ninja aí tentando matar alguém. Completamente invisível, né? Assassinar alguém. Se for no monge, tem uma boa chance. Ai, caceta. Falhou? Acho que falhou e foi detectado. Legal. E mais um.
Caceta! Uma hora ele vai acabar ganhando se ele ficar fazendo isso. Fujo. Tá. More, eles querem passar aí, né? Mas a Black Sheep não deixa. Foge, tiozinho. Pode fugir? Heavy Boné. Tá, tentou pegar um. Aí foi lá pro outro lado. Lá vai. Caceta. Pegou aí. Coitadinho. Pô, morreu. Ai, cacete de morre, viu? O exército dos caras tá, né, partindo aí pra ignorância. Takeda tá vindo aí encher o saco. Tá mandando exércitos, né? Yoshi. E aí? Yoshi, né, roubou minhas tropas, agora tá indo lá marchar para as terras do Shosokabe, que, né, provavelmente para fazer a mesma coisa mesmo, mesma patifaria, pegar as tropas. Pegar as tropas é roubar minhas tropas, né? Pirates. Já tentaram prender, conversão, tentaram fazer um monte de coisa, acho que falharam. Sea Trade Route. Tá, Francis Xavier, que é isso aqui. Tá, Old Ways. Mais 2 de felicidade para tudo. E mais 10% de dinheiro para todo mundo. Ou a palavra de Deus. Mais 1 de conversão, não. Não quero ninguém converter em nada, não. Ah, como é que tá aqui? 34, é só mais 6 terras. Olha, exércitos. Né? Nós temos alguns aí. Podemos atacar aqui. Pode que se tacar aqui. Takeda, não sei se eles vão começar com patifaria. Posso mandar esse cara aqui para explorar. Pá, emboscada. Automático aí, pode, né, foi destruído. Bom, descobrimos os emboscadores ali. Eu poderia continuar descendo, mas quase certeza que. Ah, tinha um ninja aqui. Vai lá, ninja. Descobre aí o que tá rolando. Eles partiram mesmo. Vai, partiram de vez. Só botar os portões de castelo. Boa. Tá, eles estão vindo aqui pra baixo. Nossa, eles vão atacar ali em cima. Caceta. Não há nada que eu possa fazer. Talvez, né? Não sei se eles vão chegar aí com os monges. Não, não chegou. Talvez os monges conseguissem, né? Parar. Demoralizar o exército. Será que rola? Aí demoralizou. Eles têm bastante Shigaru. Pode ser que eles percam, mas eu teria que enfiar os monges dentro do castelo antes de qualquer coisa. E isso que é a parte difícil. Ele vai chegar lá no turno que vem, com certeza. Eu não consigo voltar a tempo também. Que é bem triste. Vai. Automático. Beleza. Ocupa aí, já que não é de ninguém, né? Aqui. Tá. Miguel Sawyer, faz aí mais uma fazendinha e tal. Você que está Forever Alone aí, converte Mitsuki, que é o mais fácil para você, 94%. Pronto. Menos um pinteiro para encher o nosso saco, né? Ainda bem. E vamos ver aí os exércitos. Você pode atacar Yu, Paul, Espaçalisa, Konon. Esse aqui é um dos primeiros, né, inimigos que o Shosokabe tem que lutar, né, no começo da campanha. Pode entrar? Não, né? Não. Não tem general também, então não vai dar pra. Opa! Não dá pra fazer emboscada aqui? Dá pra reforçar. Isso é triste, muito triste. Mas tudo bem. Os Mores estão atacando ali. Eu acho que eu vou ter que ir lá, né, pra salvar nossos miguxos. Apesar que eu podia também prender eles, né? Sabotar exército? Poderia. Sabota aí. Ótimo, sabotou. Daria tempo aí de talvez reconstruir alguma coisa. Pega aí, Mori assassina esse cara. Esse ninjinha aí, puf, menos um. Ah, você pode atacar esses malucos aí. Pô, já era, perdi um. Mabukubaya, que merda. Tá, né? Tá bom. Grana subindo muito aí. Acho que eu posso até fazer umas tropas a mais.
Olha, dá para fazer um segundo exército, uma segunda investida? Dá. Dá sim. Dizer que não dá seria mentira. Então chega todo mundo aí. Aqui. Vocês todos também, né? Vem pra cá. Seguinte, o que vai rolar aqui? Aqui vai rolar o recrutamento de alguns monges. Tipo, Bowwater Monks. Aqui vai começar o recrutamento também de Bow Samurai. Ali, gostaria de começar com dois naginata e um katana. Depois você faz mais três katanas. Grande, já foi tudo pro saco, né? Mas tudo bem. E o seguinte, isso aqui vai ser mais um exército que eu vou fazer, pra ver se eu ataco aí mais fácil esses caras. E falando nisso, eu tenho unidades assim pra começar a fazer um ataque. Vamos lá. Acaba com esses caras, pô. Capturou uma galerinha e tal. E olha, pousa aqui. Pode pousar mesmo. Né? Bota ali. Aguage. É aí mesmo que eu vou atacar. Pô, desce aí. Vocês estão sem general. Onde que tinha um general? Tinha. Por que você não tá junto, mano? Vai junto. Tá maluco? E ó, bota todo mundo aí. Não foi? Putz, não foi. Agora foi. Legal. Próximo turno aí a gente taca o Age. Exércitos que podem se mover. Aqui embaixo pode se mover. Aliás, dá até pra ir pra capital do Stakida. Acho que dá pra ir, hein? Um turno só. Mas aí vai dar revolta. Eu acho. Deixa eu ver. Chega aqui? Não. Dois turnos. Então não adianta. Aqui chega? Também não. Dois turnos. Então espera aí. Um turno mesmo? Relaxa e goza aí. Próximo turno você vai pra, né, alguma invasão. Aqui eu poderia, né? Vamos caçar esses caras aí antes que eles comecem a se recuperar. Pô, perdi muito mais do que eu perderia se eu lutasse normal, viu? Mas tá. Pô, decisiva de novo. Perdemos zero. Muito bom. Muitos buenos. Muitos buenos. Isso existe, meu? Coisa horrível. Tá, e aí? Acho que foi, né? Foi? Vamos passar mais um turno? Galera, eu acho que vou ficando por aqui. Próximo turno, então, a gente continua. E talvez seja o fim da campanha, né? Quantos territórios eu tenho que fazer? Só deve... É, quatro só. Se fizer, ó, um aqui, aí eu desço um ali, dois. Aí ali, três e quatro, talvez eu consiga. Vamos ver. Então, se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, curta e compartilha os vídeos, que ajuda bastante. E siga-nos no Twitter e no Facebook também, beleza? Então, valeu e falou.